Olha o Coritiba chegando, passe no meio, vai pintar o segundo! Gol! Vamos ver esse ataque, o lançamento é para o José Daniel, vai encarar o goleiro, pé direito, gol! Do centroavante José Daniel, na bola dividida, a bola sobrou para ele, pro centroavante, gol de camisa 9. Escanteio batido, vem o desvio de cabeça, gol, José Daniel, atacante camisa 9. Sai o lançamento, bola ajeitada de peito, pro domínio, limpou, bem, bateu pro gol! Aí o José Daniel. Casquinha do José Daniel, deu certo que ela voltou para ele, ele se manda na direita, vai levando, bateu pro gol! Vai o Daniel Mendes! Boa jogada do Daniel. Faz a inversão buscando o Daniel. Outra vez a tentativa com o Daniel. Sempre ele. E sempre marcado. Não tem espaço. Bola do Daniel. Vai pintar contra-ataque do Flamengo. Lá vem o Daniel. Sempre ele pela direita. É ele o zagueiro. Vem o Daniel, pedalou, pra cá, pra lá. Ele vai pra cima, lá vem o Daniel. Vai pedalar, ó, pra cá, pra lá. Vai pra finta, toca pro lado.